pessoal. Dá uma olhada nesse, esse Scania aqui, ó. Um detalhe dele pra vocês. Olha no teto dele lá, ó. A cinta do cara soltou aí, ó. Viram a prancha de surf do cara onde que tá? Lá no teto. Vamos entrar na balancinha. Nosso amigo Joey Vilense ficou na... na balança. Pra pesar, jogou ele pra dentro. Bomba de concreto, nosso amigo Nestor, brasileiro Nestor, uruguaio, que agora reside aqui no Brasil e trabalha de caminhoneiro aqui no Brasil. Lá no Uruguai trabalhava com esse tipo de coisa, com essas bombas aí. Isso aí, pessoal, obrigado por assistir, um abraço.